Fala galera, o cara do metal aqui. Estamos aqui para fazer mais um react. Dessa vez é Spirit Box. Bom, se tu não viu meu vídeo falando sobre Spirit Box, explicando a história deles, vai lá ver. É um shorts. Tem nas outras redes sociais também. Porque, cara, é o único vídeo da internet inteira sem ser uma entrevista com o próprio Spirit Box, contando a história do Spirit Box. Eu não encontrei mais nenhum outro. Se tiver, por favor, me indiquem. Vou espirrar. Não espirrei. Tá. Agora eu vou então reagir à música Angel Eyes do Spirit Box. Eles lançaram três clipes semana passada. Vamos ver então o de Angel Eyes, porque é muito clipe pra gente reagir. Um já tá bom. Essa é a primeira vez que eu tô vendo junto com vocês. Vamos ver qual é que vai ser. Então, começou com uma intro meio eletrônicazinha. E aí veio uma vibe meio mexuga, assim, um polirritmo. Junto com o gutural da Courtney, que é incrível, simplesmente. Depois eu vou dar uma lida na letra, né? E aí eu vou voltar aqui. Mas por enquanto está fino, senhores. E o clipe tá interessante, né? Um clipe meio cyberpunk, um clipe meio, como é que se diz? Ficção científica, ela olhando para ela mesma num projeto científico. Vamos ver. Eu não sei nada sobre isto. Vamos continuar olhando. Legal essa mudança de tom do riff. Tu vê, eles conseguem fazer um Esse breakdown quando tá pesado e aí fica mais pesado ainda. Tu pensa que não tem para onde crescer, eles conseguem.
o clipe parece que não foi assim a produção mais absurda do mundo. Legal esse efeitinho. Opa. Cara, então, eu vou dar uma lida na letra e já volto. Bom, eu li a letra aqui. Ela fala várias coisas sobre estar perdendo a sua pureza, sobre estar perdendo a sua inocência e se olhar num reflexo e tentar manter vivo pelo menos um centímetro daquilo. Bem interessante, é uma pessoa que sente que tá perdendo a sua alma, que tá ficando uma pessoa cada vez pior. Isso que eu interpretei, talvez tenha um significado mais profundo, porque é uma letra bem introspectiva. E infelizmente eu não sei tudo o que se passa pela cabeça da Courtney, nem sei se foi ela que escreveu, ou por quem seja que escreveu essa letra. Bom, dito isso, eu tava esperando uma música um pouco mais pop, mais comercialzinha, assim, porque nesse EP tem várias, assim. Mas não tem um segundo de vocal limpo, é tudo gutural, é tudo deathcorezão, animal. Demais. Que bom que eles ainda fazem músicas assim, não só músicas pop, que daí eles conseguem um bom equilíbrio e conseguem agradar todos os públicos. Demais. Recomendo a todos vocês, então, Angel Eyes do Spirit Box. Até mais.